Bom, fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um VidX aqui, mano, de Copa Arrancadão. E hoje é aquele Copa Arrancadão sinistrente, sem frescura, raizão, sem frescura nenhuma, tá? Nenhuma. Vai, pega o carro e pica o pau e tamo junto. Demorou? Não tem descrição de carro, não tem limite de velocidade, não tem Copa, pega ou passa, não tem nada. Você pega o carro, mete o pau e Deus abençoe a América. Demorou? Então já deixa seu joinha, se inscreve no canal, ativa o sininho pra ficar por dentro de todo o conteúdo, que o bagulho é doido, já falei que vocês se inscreveram no canal, você que tá aí 2, 3, 5 semanas sem se inscrever nessa bodega, tô chateado com vocês, se inscreve aí e tamo junto. Gui, oi. Barracuda Fórmula S, tá? Barracuda, deixa eu ver aqui. Fórmula S, o bruto. O Plymouth Barracuda. O Plymouth. Plymouth. Ai, vai, gastei o inglês todo. Vamos lá, Gui. Não, é o Gui não, lenda, né? Pagani Zonda 5 e Roadster. O 5, mano, tá numa promoção aqui nesse Forza, que meu Jesus. Toda hora que aparece, aparece um, mano, não tem o que fazer. Eita. É o Zonda qual mesmo? O Zonda 5 e Roadster. É, Slay, Bugatti Divo, oi. Receba, tá? Vamos lá, Vitor Gamer. Salve. Chevrolet Corvette Stingray Coupé, tá bom? Beleza. E Alisson, meu parceiro. Nossa, e Alisson, você veio com um carrinho zeba, hein? Chevrolet Camaro Super Sport Coupé 1969. Camaro 69, só você lembrar disso, tá bom? Camaro 69, Dark Esponja, olha... Bonitão. Ah, é bonito, Dark. Bonito. Agora, se anda, eu já não sei. Quando é bonito, no Forza, não. Vamos ver se você adivinha. É um dos meus xodó do Drive Empire. Puta. Chuta. Divo não é, ó. Divo não, já foi. Já foi. É... Caraca, é Koenigsegg, eu não lembro o nome. Rigeira. Não, não? É RS6. A RS6. Ah. Você lembrou dela agora? Tem do JZ. Tem do JZ. Euclaí. Fórmula S já veio. Nossa, Euclaí. Ah, Nissanismo GTR LM pra você, meu parceiro. Tá beleza? Ah, o Le Mans? É o Le Mans. O Le Mans, então beleza. E Microsoft... Oi, ah, tá mesmo. Que Ferrarizinha linda. Eu tenho ela, eu comprei ela. É uma das Ferrari que eu acho mais linda. Ferrari #25 Corse cliente 488 Challenge. Já comprei, já tenho. Mano, Oi? É uma Ferrari, só que ainda tem o espírito de um Corsa. É uma Ferrari com o espírito de Corsa, entendeu? Caralho, que bosta. Aí manjou, hein? Aí manjou o que sabe. Hoje, mano, eu fiz essa escadinha, sabe por quê? Porque eu vou mostrar pra vocês a arte milenar de como tunar um carro pra ganhar um Copa Arrancadão. Mentira. A arte milenar de como tomar benga pro Dark Esponja. Oi, vai tomar pau, vai ficar falando, quer ver? Ai, que lindo isso. Vai eu e o Dark, então, demorou? Dark, nós dois? Pode ser. Pode ser, então, aí, tá vendo? O cara já quer humilhar. É, não, aí foi ele que falou, hein, não sei o que, de tomar pau. Então, pois é, aqui, ó, pneuzinho de arrancada, confere? Confere. Beleza. Aqui, ó, não vou ficar gritando, não, porque os meninos tá aqui, é competitivo também, aí, ó, já joga aqui o pneuzão mais largo, aí eu venho aqui, ó, já que é Copa Arrancadão, meu parceiro, eu vou fazer o seguinte, aqui, ó, eu já venho aqui, ó, na arte milenar das rodinhas mais leves do momento. Tá ligado? É, meu parceiro. Ó, pera aí. Depende muito do carro esse tipo de bagulho de roda, viu, gente? Porque dependendo de carro aqui que você colocar a roda leve, se ele for mais leve que o peso-potência, porque assim, ó, tem que ter uma relação boa em peso-potência. Aí você fala assim, como assim, Mike? É, os dois se amam, tem que rolar um acasalamento. Então quando a potência... É, não é isso, Dark? Aí tipo assim, aí quando a potência é maior do que os quilos, eu coloco uma roda um pouco mais pesada. Pra competir, pra ficar one-one, né, Dark? Se dizer assim. Porque se deixa ele muito leve e bota muito torque, não gripa, parceiro. Tá ligado? Não gripa, então, né? Aí o cara vai falar, pronto, agora o carro é gripado também. A Microsoft aqui ensinando pra você a arte milenar da guerra, pai. Entendeu? Caramba, não tem uma rodinha aqui, mano. Cadê a rodinha? Essa aqui que eu uso, ó. Cadê? Essa, até que essa roda aqui parece ser mais leve, mano. Não, aqui, ó. A roda desse carro original já é a mais levinha. Tá valendo. Bacana. Se puder diminuir o aro até o talo aí, quanto mais pneu, mais grip tem, tá ligado, né? Aquela parada toda mesmo, meu parceiro, tá? Coloca aqui, ó. Eu coloco essa largura de pista aqui, pelo menos um pouquinho, só pra ele não sair muito aí, porque o bagulho é doido. Agora vamos no motor. O que que tem aqui de motor?
Oi, oi, produção. Eu tenho um 6.3 V12 Hybride. Hybride. Que isso, que isso. Não, não pode ser não, velho. Pode. Eu tô na falando... Na minha época. Ah, na sua época, o quê? Já lança aqui, já lança aquele biturbão, aquela tração integral zona, porque, né, é arrancada, meu filho, arrancada aqui tá valendo tudo, já bota tudo aqui no talo da goiaba aqui, ó. Mano, eu acho que eu nunca fiz um tutorial ensinando a tunar um carro no copo arrancadão, mano. Sério? Tem que ter um de corrida depois, então, se o pessoal gostar, né, não? É, eu vou fazer um de corrida. O de corrida aí eu já vou deixar o Dark fazer um tutorial maneirão aí, que ele faz um carro tração traseira, mano, que fica xodózinho, tá? Fica xodózinho. Eu tô falando sério, Dark. Eu gosto dos seus carros tração traseira pra dedéu, velho. Mas aí é o dia todo tunando, né, pai? É. Oi? Aí é o dia todo tunando. É o dia que eu não entendi o que você falou. O dia, fica o dia todo tunando. Ah, você fica o dia todo tunando. Dependendo do carro, é o dia todo. Nossa, você tá doido. Rapaziada, altura do carro, eu coloco suspensão de rally, tá? Por quê? Porque ela fica um pouco mais alta, eu consigo fazer ela flexível, depois eu faço umas configurações no ajuste fino, daqui a pouco eu falo com vocês. Vamos lá, redução de peso no talo da goiaba, tá ligado? Vem aqui, produção, ó, já jogo, ó, torque de drift, gente. Esse torque de transmissão de drift, ele é muito bom, sabe por quê? Pro copa sujão, viado. Pro copa sujão. Copa sujão, ele é maravilhoso. Você coloca isso aqui e, mano, o carro vira uma bomba, tá ligado? Ele fica muito bom no rally, já percebeu, Dark? Não, eu nunca não sabia desse macete, não. Nossa! E depois você testa pra você ver. Você vai falar, que isso? Porque fica as marchas perfeitas. Aí, beleza. Tunei tudo, mano. Ele ficou em relação com peso potência quase parecido, então tá suave, olha lá, ó. 1418 cavalos com 1379 kg de torque. Ó, com 1900 e... Oh, meu Deus do céu, 1379 kg. Então tá suave. Eu não preciso de G na lateral, que a gente vai andar reto no bagulho, né? E vamos que vamos. Tunagem, agora vem aqui ajuste fino, meu querido. Eu, dependendo do carro, baixo a pressão dos pneus, tudo pro 1.0 mesmo, deixa arder. Beleza, ó, já tô ali, já tranquilo. Esse monte de marcha, eu tiro a sétima, eu sempre tiro a sétima. Ó, pera aí que eu vou encurtar um pouquinho mais aqui. E eu não consigo explicar isso aqui pra vocês agora, porque se eu explicar a galera vai ficar ciente aí, porque elas estão escutando também. Então, tá? Só segue o fluxo, meu parceiro. Pera aí. Ainda bem que eu assisto todos os vídeos. É, tá vendo? Daqui a pouco, ó... Ficou grande ali o 0,97 km, mas o que importa é isso aqui, parceiro. Porque nós vamos na branca, nós não vamos na amarela. Porque se fosse na amarela, esse aqui que ia ser, né, o cabuloso. Mas como a gente vai na branca, eu tenho que olhar muito pra esse aqui, ó, tá ligado? Deu Brasil? Deu Brasil. Esse bagulho aqui do alinhamento, ó, jogo pra cá, porque negativado é drifteiro. Eu não sou drifteiro, parceiro. Quanto mais o pneu pegar no chão pra mim aqui, é melhor, tá ligado? Beleza. Olha só. Aí aqui agora, ó, o segredo dos 5 milhões de dólar, ó. É aqui, ó, traseira, tá vendo? Então joga essa parada tudo pro flexível. Deixa aqui bonitinho, certo? E aqui, meu parceiro, que tá o segredo. Na vida real, você abaixa a dianteira, certo? E deixa a traseira no alto, né? Que, com bagulho flexível, que dá Brasil do mesmo jeito. Só que aqui, nós inverte, mano. Porque o Forza é o jogo de R$500. Aqui o bagulho é invertido, meu parceiro. Olha lá como é que fica. A velô final, onde é que vai? Não me pergunte como, por quê? Entendeu? Porque não, a física não entende o que, que o Forza faz com isso, né? Mas assim, na vida real a gente faz isso aqui ao contrário e funciona. Aqui não funciona, funciona o invertido, entendeu? Então ali, já pegou ali aquele velô, aqui ó, eu já jogo, como o carro já é todo aerodinâmico, já jogo essa parada toda pra velocidade, que você vai ver a velocidade ali ficando estratosfericamente mais violento. Olha lá, ui, você viu ali a diferença, meu parceiro? De 375 foi pra 410, entendeu? Vou ensinar de novo, não. A arte milenar de ganhar a guerra. Aqui, ó. Aqui também dá, ó. Você vem aqui no centro de equilíbrio. Apesar que a Ferrari em si, ela tem um centro de equilíbrio muito perfeito. Só que, mano, eu sou engenheiro também. Então... ok, isso. Level 44 no carro mecânico, né, Dark Sponge? Então, assim,
Você tá ligado. Aí já tem um conhecimento de física e já, avanced já, né? Tem um conhecimento de física avanced, tá vendo? Então ali, já joguei freio, nós não usa, você tá ligado que nós é o bichão. Aí, o carro tava pegando 340 com um jeito de lateral violenta, a gente botou ele aqui, você viu? Só no ajuste fino, meu parceiro. Então fique ciente, é nóis. Gostou do tutorial? Bora pro vídeo. Vamos lá então, hein? Vamos lá então, já estamos de volta, Dark Esponja versus Euclaí. A minha bichona ficou assim, ó. Ficou desse naipão que você tá vendo aí, ó lá. É, arqueada pra trás. Arqueada pra trás. E vamos que vamos. Preparados? 1, 2, 3. Euclaí versus Dark Esponja valendo vaga, mano. Na semifinal, na corrida branca do Copa Arrancadão. Você só vê aqui no canal da Microsoft, o canal de entretenimento automobilístico. E lá vai Le Mans levando fácil contra um RS66. Eu teria RC de qualquer jeito, mas assim, né? Que dor no coração de ganhar. Né, Euclaí? Eu ganhando ou perdendo, eu teria uma daquela ali de qualquer jeito. Aqui é lindo, velho. É, isso é bagulhão demais, mano. Ó, Gui versus Yalisson. Eita, dois Antigex, hein? Antigex. Vamos lá, então. Preparados, valendo mais uma vaguinha. 1, 2, 3. Haja coração. Manos, eu fiz aquele tutorial de tonagem pra vocês, porque vocês me pedem bastante. Ô, Michael, como é que funciona? Como é que não sei o quê? Então, assim, agora esse vídeo vai virar referência pra quando os inscritos chegar aqui e virar recruta em teste, né, ô Yali? Você vai pegar esse vídeo e vai falar assim, não sabe tunar, não? Tá ali, ó. É, né? Hã? Vou fazer isso mesmo. Vai fazer isso mesmo. Já pega o link do vídeo e fala, não sabe tunar, não, rombado. Então, toma. Vai Michael, aprender agora. Vai aprender agora. Toma. Mike está ensinando você aí, ó. Vamos lá, então. Agora é Microsoft versus Lenda. É, Lenda. Lenda, lendária. Ô, Lenda, o negócio é o seguinte. Ó, pra você se tornar Lenda Viva, pra eu começar a chamar você de Lenda Viva, não Lenda Morta, você vai ter que ganhar dessa tunagem agora, meu parceiro. Você é, consegue... Hã? Como é que tu vai ganhar do cara que te ensinou, cara? vem pra frente, vem pra frente, Lenda. Vem pra frente. Vem pra frente. É pra não, então se você é Lenda e fui eu que te ensinei, eu sou o quê? Não entendi. É o mestre da lenda. Eu sou o sensei agora. Pera aí, fica parado, fica parado. Obrigado. Aí. Não, era pra ficar parado, véi. Aí. Eu tô parado. O cara tá andando sozinho, então. Satanás é você? Não é? Saia! De 10 em 10, o último fecha a porta e vamos lá. Vai, Dark, conta aí. 1, 2, 3. Ô, Leandro, se você dormir na arrancada assim, irmão, você não vai ter chance nem aqui nem na China. Eu te juro, eu saí juntinho, olha o que tu falou. Ele, mano, não, tá ele bem. Saiu juntinho, mano, ele saiu juntinho. Ah, então a Tuna tá rasgada mesmo. É, a Tuna tá rasgada. A Tuna tá rasgada, mano, tá rasgada. Eu falar uma coisa pra vocês, tem dia que eu não faço ela inteira, mano. Que eu demora, tá ligado, mano? Nada, uns 10 minutinhos que você perde, tá ligado? Você viu como é que... Aqui, e detalhe, Dark. Na época do Forza Horizon 4, isso aqui pregava pro chão afora, mano. Que ficava bugado, velho. Bugado. Caralho. Pergunta... Ô, velho, eu tinha um trueno com essa config aqui que eu falo um negócio pra você, meu parceiro. Perdia não. Perdia não. Truene capirotado. Beleza, tamo aqui, vocês já viram o poder da Tune, né? Quer ganhar do amiguinho? Então, compartilha o vídeo não. Só mostra, só você, deixa o like, se inscreve, né? Quer ganhar do amiguinho? Não compartilha o vídeo não, porque ele vai achar. Vamos lá. Vamos lá então. Preparado, Vitor Game versus Digo, mano. Divo versus Stingray. Valendo a última vaga do Copa Arrancadão. 1, 2, 3. Haja coração, lá vai o Digo, mano, acelerado com o Divo. Digo e Divo, ah, entendeu? Ou não? Não. Lá vai o Corvetão passando, olha lá. Faz tunagem ruim, olha lá. É isso aí que você... O cara com a Bugatti, meu parceiro, perdendo pra Stingray. Ô, Mike, tem uma diferença. A Bugatti é manca, essa aí. Não, mas a Divo ganha do Stingray aqui, mano. Não ganha não, Dark. Não ganha não, Dark. Ganha. Ô, oh, Dark nem tá escutando. Hã? Como é que eu tô, rapaz? Ah. Hein, fala aí. Ganha, pô. Ganha. A tunagem ali tá esquisita, Gui. Você sabe que ganha. Você sabe. O Gui sabe que ganha. Vai. Vamos lá. Euclaí versus quem? Quem que é o classificado? É o Gui. Gui.
É o do Gui. Bate no... E o Gui, mano, depois que eu perdi algumas copas arrancadão pra ele, ele me ensinou uma parada diferenciada na relação. Que eu não tinha prestado atenção, mas tá valendo. Depende muito da pista. E da pista também. Aqui, ó, a branca é diferente da outra lá, da amarelinha, né? Essa relação que você usa. Vamos lá, então. Um, dois, três. Aja, coração, lá vai o Clay, mano, acelerado com o Le Mans. E o Fórmula S tá logo atrás. Você sobe aqui no canal Microsoft, o canal de entretenimento automobilístico. Lá vai dando Le Mans, mano. Le Mans fixado na primeira posição. Olha lá. E não sai. E não sai, parceiro. Ai, bati. Bateu ou deu Gui? Não, não vi. Deu eu. Não. Deu Gui? Pra mim deu eu. Eita. Não, eu ganhei. Uai. Porque eu bati no bote. Por isso que eu... Não, então você perdeu. Você bateu no bote e perdeu, Kai. Ah, que merda. Que merda, mano. Que merda. Tá classificado, então. O vencedor é o que passa primeiro na linha de chegada. O Gui tá classificado pra final, é isso mesmo? Isso. Tá. Caramba. Pô, posso falar uma frase aqui? Não importa se eu tiver um centímetro ou um quilômetro, vencer é vencer. É Van Diesel, Toretto, carecão falando, é isso aí. Não importa se você vencer um centímetro ou um quilômetro, é vencer, parceiro. Vamos lá então, só contar. Vai dar então? Dá-lhe. Um, dois, três. Então, né, cara, uma fiesta de aquela surra de pau mole, né, padrão. Ou, foi o que eu falei, mano, se eu faço a tunagem minha do fino, tem boi não, parceiro, tem boi não, a brincadeira fica sadia, tá ligado? Não, brincadeira fica sadia. Pô, se a Sadia quiser patrocinar nós, não é pra nós. Não, ligo não, porque eu falo demais o nome dela aqui, né, Dark? Tem que falar mais. Tem que falar mais. Pois é, manda aí uns quilos de presunto pra nós aí. Manda pro Rio também, viu? Manda pro Rio também. Uns quilos de presunto. Então eu tô na final com quem? Mina, cara. Você e Gui. Eu e Gui. Aí, Gui, você vai pegar a tunagem do ângulo, mano. A tunagem angolana. Angolana? É a tunagem feita no proparoxítona. Eu tenho preguiça de fazer ela todo dia, rapaziada. Eu faço assim, Dark. Sério, se me tive uma. Eu faço um dia sim, um dia não. Aí quando eu tô afim de ganhar, eu falo, não, eu pera aí que eu vou fazer. Vamos lá então. Conta aí, Dark. Um, dois, três. Tá, o Gui saiu ontem. Eu falei que a tunagem do Gui é boa. Só não tanca. Aí, rapaziada, fiz a tunagem, nunca mais vocês vão ver isso, ó. Eu fiz a tunagem, porque assim, tem dia que eu penso assim, gente, eu não vou fazer o vídeo tutorial da tunagem, que eu tenho medo de perder, os meninos falar, nossa, que não sei o que, feião, tá ligado? Mas não, a gente conseguiu. Hoje representou a tunagem, hein, Dark? Hoje deu bom. Então, mano, aqui, ó, vou compartilhar a tunagem dela pra vocês, tá? Essa tunagem, pra vocês sentirem a pegada mesmo do carro, tá? Salvar aqui, ó. Salvar a configuração. Como é que eu coloco aqui? Vou botar soft, vai. Vocês viram qual que é uma Ferrari diferenciada? E é isso aí, mano. Baixa aí. Vocês vão ter uma tunagenzinha aí do soft. Ensinei, tamo junto. Não sou o cara de fazer tutorial, mano. Não sou o cara de ensinar tunagem. Não sou o cara de ficar pedindo vocês pra baixar tunagem. Vocês sabem disso. Eu sou um cara aqui, mano. A gente faz Copa Arrancadão, Corrida Proibida. Mas na hora que eu sei que eu jogo sério, meu parceiro. O Dark sabe, né, Dark? Eu jogo sério. Não acontece nada porque é mão. Brincadeira, joga mão. Jogo. Então, assim, mano. É igual as lives, né, Dark, que a gente fazia antigamente. Nossa, saudade, hein? Eu vou fazer, mano, eu vou voltar a fazer live. Eu tô voltando a fazer live na Twitch todo dia 5 da tarde. Eu vou começar a pegar pra gente fazer as corridinhas online, tá ligado, Dark? E passar o cerol na rapaziada. Vai ter só os pro na frente. Só quem os não tiver pro. Na frente dos pro tá banido. Tá banido, hein? Já isso aí. Começa a treinar aí, ó, pra já... vocês aí, ó. Mano, deixa o joinha, te inscreve no canal, ativa o sininho. Muito obrigado pelo acesso. Fiquem com Deus, valeu.